Não, não tem Rainbow Jack contado, nós vamos tudo tomar no cu. Ah, o Toro lá de novo, mano! Você tá brincando? Não, velho! Não, você tá brincando, o que aconteceu? Ah, não, mano, é no outro time, pelo amor de Deus que o Toro tá no outro time. No outro time, é no outro time, não é no nosso não. Ele quitou. Ele é do outro time. Opa, que glória. Mas por que você ficou médio assim? O Turon é o maluco das duas partidas que eu joguei lá, mano. É o maluco que me deu TK 555 vezes. Vira, que voltou. Ficava 0/6 dando trash talk no time. Ô, querido, outro time, filho. Então aproveita agora pra se vingar. Essa é a sua chance. Brilha, querido. Ó, o ratão ditando na nossa cabeça. Eu vou matar esses dois hoje. Na minha MD10, véi. Qual é, mano? Porra, Turon. Eu tô digitando. Eu tô quieto, hein. Ó, o ratão vai começar a editar na hora que começar o teamfight aqui, ó, certeza. Ô, o maluco fez o GIF ali, mas ele mandou por link, porra. Eu queria esse GIF no Twitter, modo de imagem aí, caralho. Muito obrigado aí, Eduardo e Fabiano, você é um lindo, mas agora manda ele imagem. Ah, eu não acredito. E quer ver que agora que esse filho da puta do outro time ele vai jogar pra caralho? É, normalmente é isso que acontece nesse jogo, né? Você quer apostar quanto? Ele tá no jogo agora e vai jogar horror. Nossa, tá morrendo de sono. A gente percebeu na última partida aí, né? Não, na última partida. Que de graça! E aqui tá no Six aqui. Aqui tá no Six também. Eu vou até pausar a gravação aqui. Tem, até confia, o jogo, vamos. O filho da puta consegue fuder, mano. Ah, foi ele mesmo que bugou, não foi? Falei pra você? É, olha lá, ele quitou o jogo antes. Geral tomou no cu porque o Turola bugou. Ô, caralho, ratão, que dó, velho. Você é mó cuzão. Biológico localizado. Que, mano? Fica compartilhando essas cachorros se fudendo aí. Agressor já. Se fudeu forte. Tadinho, mano. Que forte. Ah, não tem Tete nesse time! Não tem Tete no time! Não tem Tete, ele não tem Twitch, não tem Termite. Bateu o rostinho no 5 segundos. Pô, tadinho do cachorro aí, né? Por que não dá? Pô, imagina o dono, você tem que pagar a porra do. Prossiga até o container biológico e protejam. Vamos aí, ó, Drizzy. O cachorro tava querendo foder o gato foi ligeiro. Ah, é vidro dessa piranha. Mano, ferrou muito aqui. Caralho, tá lagando. Por quê? Toma lá, tem choque, nem vai. Alguém precisa entrar lá e estourar aquelas poças. Você consegue meter uma granada, será lá, Drizzy? Bench tá marcando escada, hein? Bench na escada, mano. Alguém precisa quebrar o choque, senão não tem como a gente ganhar isso aqui, não. Tem choque, Tom Balaton. O maluco foi tentar bugar o vidro. Caralho. Porra, vacilou, não tem nem Thatcher nem Twitch, eu vacilo. Ah, muito vacilo. Nossa, isso que é ruim de jogar sem time, né? Ô, ratão. Não, mano, espera aí. Eu? Drizzy, a granada, Drizzy. Sorei o vidro e não tem mais choque. Beleza. O Balaton morreu. O cara colocou a porra do explosivo ali e morreu. É brincadeira, né, mano? Ô, cadê teu luz? Ah, você tá me tirando que eu não peguei essa cabeça, mano. Vou comprar aquele ala agora. E vou comprar depois do estéreo. Drizzy, abri aqui um lado. Eu vou comprar esse ai, mano. Mas primeiro a gente tem que tentar achar suspeitos nas coisas que tá faltando dele. Boa, caralho. Quanto que esse ar tá valendo? Não sei não, mano. Cadê ele? Sei não, mas tá contestado aqui, olhei atrás da van, ganhamos, porra. Boa time, boa, boa caralho. Time. Boa time. Aliada, porra nenhuma, mano. Ah, 2 e 200. Nossa, eu errei uma cabeça inerrável, inerrável. Ô ratão, tá osso, mano. Na moral. Calma aí, mano, é minha mãe. Pô, eu não que eu quero comer. Mas então troca, só as trocas de sala aí, eu bora registro, bora registro. Ah, mano, só foi digitadinha, para de chorar aí, mano. Não, ratão, nego, mas fica na cabeça, nego. Aqui, depois fica tudo, porque o rato fica fazendo barulho, mó chatão é ele. Eu não tô chatão não, mano, mas vocês estão reclamando demais aí, só por causa que, pô... Mas fica assim na cabeça, ó. O cara é emocionado demais, olha. Yeah. Foi, tipo, o helicóptero. Pô, é ratão. Maluco chatão demais, velho. Ó, vou digitar devagar. Mas a culpa não é sua, filho. É que você tá com o microfone dessa porra. Preparando proteção contra balas. Não tá aparecendo barulho aí, tá? Ô, Jesus, tá, filho? Nova gravação. Fica tucu. Ah, vai, filho, fecha a outra em cima ali. Fecha. Pronto, aí, ó. Devagarzinho. Tá? Ah, não tô conseguindo destruir drone, mano. Quando eu começo assim... Olha. Jesus.
Da hora, foi driblado. Fecha outro lá pra ti, fecha outro lá. Qual outro, qual outro? Marca aí, marca aí. Na frente da porta. O outro lá de cima, mano, na frente da porta. Ah, tá, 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 tá. Já vi. Só mais 5 segundos. Acho que você tá emocionando aí, mano. Que viu, filho da... Reforço de piso concluído! Nova câmera ativada! Falta dois coletes lá, falta um colete, falta um colete. Eu deixei, eu não peguei. Os localizaram um container biológico. Ponto barricado na porta! Dispositivo a posto! Não! Preparar dispositivo! Ai, ai... Tomei no cu, velho. Plantando explosivo C4 remoto. E aí, foi isso? Machuquei um cara, mas não finalizei. Ah, é sério isso? Não! E morreu pro Turolinha, morreu pro Turolinha. O Patife tá rachando a cara aí, mano, até que eu vi. Olha isso, mano. Calma nessa porra, senão não vai adiantar nada, não. Ter mais explodido em cima do container aí. Tá com ele um tétero, eu acho. Tá em cima de você, Craven. Explodiram, ó, tá circulando. O termite tá circulando, o buraco que ele fez. Driz, tá aí, tá em cima de você. Se jogar C4, você pega um deles, vai. Pro outro lado, pro outro lado. É, tá em cima de você aí, ó. Ó, agachou na frente do buraco. Foi muito quase, mano. Foi você ou foi outra pessoa? Foi eu. Ele tá ali ainda, ó. Ele viu que explodiu e tá olhando pros lados. O termite saiu, acho que ele vai descer pra escada. O Sledge já tá aqui atrás, mano. Eu acho que é Thatcher. É Thatcher aquela porra ali. Thatcher tá no buraco ali, tentando mirar. Boa. Jogou drone, Driz. Pelo buraco vai cair um drone. Resta um inimigo. É o Thatcher que tava ali. Ele não tá tentando não, ele só jogou o drone. Ele vai no buraco, Driz, ele vai no buraco, Driz. Ele tá tentando, tá mirando. Tá olhando pros buracos, ele tá em cima de você aí, mano. Tá. Mirou, ele não viu a câmera ainda ou viu? Trocando, não, não viu a câmera. Para que ele for descer minha vida. Morreu, mano. Boa time. Morreu como? O cara foi lá, o cara puxou. Nick... Acalmar que o time é bom, mano. I love you, baby. Pegar no meu Bilal. I love you, baby. Agora por agora não tem termite. Nem bana. Sério? Nada. Tumbalas não foi de termite, não. Outra foi nessa também. Agora ele pegou. Eles ganharam. Ah, eles perderam embaixo. Eles vão repetir, né? Provavelmente vão pegar servidor também. Os caras estão vendo a live mesmo com delay, mano. Ele varou o lugar que eu não tava mais. O cara chegou varando. Eu fiquei meia hora parado num lugar ali. Uhum. Eu fiquei meia hora parado num lugar ali, depois saí, o cara chegou varando onde eu tava. É, eu percebi que ele tava olhando muito pra onde tava a câmera. Mas ele não destruiu, eu falei, pô, não é possível. Opa, mas que acessibilidade, que bom. Geral tomou no cu. A gente viu o servidor, né? Será que eles vão pegar também? Não. Os caras estão insistindo no garagem. Caralho! Beleza. Smaug, Valk, Hulk. Smoke, Valk, Hulk. Ué, não tem mira. Ah, que gostosinho. O Valk subiu. Bench marotando, queridos. Cuidado, no piano. Até o local do container biológico. Cuidado. Peguei. Boa. Ai, trolinha. Assim não, querido. Vamos, tumbalatão. Vai estar fácil isso aí. Porque ele gerou só com a Valk. Pode ir. Não tem choque não. Bent morreu sem deixar só choque, mano.
A janela lá em cima tá aberta, hein, mano. Ou foi vocês que abriram? Não, foi eu não. Deve ser de alguém. Vai, come os caras aí que eu vou ficar cuidando lá. Já era, vou ruxar. Atividade inimiga. Caminhar. Proteja o biocontainer. Boa, cheguei. Inimigos eliminados. Era a Vox que tinha jogado a câmera lá de cima. Ó. Nossa! A câmera ficou bugadaça pra você também? Não, ficou normal. Gostoso quando vê uma vitóriazinha fácil assim, né? Vamos. Zicou. Aí, pessoal, vai pro overtime essa partida. Eu não quis dizer isso, pessoal. Ai, ai. Pra defender a garagem, a compra tá boa. Tá acabando. Ô, Mildia, coloca do lado do buraquinho da garagem ali pra Twitch no vídeo. Precisamos proteger o contêiner. Põe bem no cantinho aqui. Esse bombom faz um balatão pra todo lado de lá. Lá em cima. Ativando o jammer. Deixa eu mandar the cameras. Essa câmera ficou boa, eu jogo outra. Parabéns, Pati, ficou uma bosta essa câmera. Câmera ativada e apostas. Parabéns, Pati. Ô, Mildi, se colocar a internet no teu ali, avisa que eu vou ali queimar. Você não gosta de ficar aqui dentro, né? Boa, Patifinho. Boa, Patifinho. Me matei, pessoal. Mas matei um maluco no ar, velho. Caindo assim, tipo... Nossa, eu matei o Termite, eu acho. É, ó, Ash tá ali, tá Ash e Twitch. O que te matou foi o Sledge, não foi? O que me matou foi o Sledge, sim. Foi, então Ash, Twitch e Sledge. Não tem mais Termite não, mano. Ó, martelo. Ó, Ashe subiu lá em cima onde eu quebrei a janela. O martelão tá deitado na frente da parede fortificada como se ele fosse fazer alguma coisa. E foi pela portinha aí a Twitch. A Ashe entrou lá no andar de cima. Nossa, matei um maluco voando com o céu. Ô, Patife. Oi, meu amor. Qual o vaporizador de passar roupa que tu tem, nego? É ferro de passar roupa normal, nego. Não uso vaporizador não, tu? Não uso não. Pô, tem uma estrela. Pô, como assim, nego? Eu sou raiz, velho. Você quer Nutella aí. Pô, mano, mas eu tô querendo ser Nutella porque é muito chato. Passar roupa é zoado mesmo, nego. Porra, eu prefiro mil vezes ser Nutelinha. Eu falei que a Ash tá lá em cima, né? Então tá bom. Nossa, que drop shot sensacional. Esse maluco deu um malandro. Grande choque. Boa, Drizzy. Uma boa troca aí. Foi boa? Foi boa, foi boa. Essa secada até colou no drone, dizem por aí. Cara, ia ser da hora, né, mano? Se desse pra colar uma C4 no drone, ir dronando aí e explodir os malucos. É que não tem C4 no ataque, ia né? Ia ser mágico isso aí, filho. Dava pra fazer isso no COD, mano. Quando tinha o RCXD no B1 lá. Grudar C4 no carrinho, daí você roubava aqui o do RCXD. Que da hora. Pô, esse Jäger joga bemzão, mano. Joga, mano. Onde é isso, cara? É a escada? Escada. Ah, tinha um na janela, tinha um na porta. Tinha um na escada e um na porta, cuidado. Passou. Passou, passou, passou. Passou, pulou. O tempo encerra em 10 segundos. Puta, não tem mais C4. Não tem mais C4, tá? Previna
qualquer acesso ao container biológico. Faltam 5 segundos. Tá, ó, tem um morto ali. Tem... Esse aí tá deitado, relaxa. Esse aqui que eu marquei tá deitado, ele tá rastejando, ele tá te vendo só. Ele tá te procurando. Você tem que se preocupar com o outro. É o da escada. Vem pro choquinho aqui, ó. Vem pro choquinho. Nossa, que final. Que final, amigo. Bota o choque, o bagulho tá falando pra você tirar o choque e colocar o choque nele, Driz. Vai, Driz, olha essa porra logo. Ah, não, ele tá indo. Ele tá indo. Nossa, que final sensacional, velho. Olha isso. Nossa, muito bom, muito bom. Nossa, nossa, olha, tô batendo palma aqui. Olha, eu tava em primeiro no time e não fui mais eu por causa dessa kill aí. Boa, caralho. Ai, meu Deus. Bobalhado, né, mano? Bobalhado mesmo, viu? Vou te falar.